Fala aí pessoal, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal, eu sou o Diniz e galera, vamos falar novamente sobre God of War, Ragnarok. E aí galera, me mandaram pra mim aqui, um amigo meu, um pente aqui, ó, taca aí na tela. Tá vendo só isso aqui galera? Ó, é interessante né galera, interessante. Olha só o preço dessa brincadeira galera, olha só o preço disso galera. Que é isso Sony? Que é isso cara? 399 e 499 a versão Digital Deluxe. Digital Deluxe, galera. Que isso, cara? Caraca, galera. Ele me mandou esse print aqui. Agora eu procurei aqui, não apareceu. Não sei se foi um vazamento, não sei se sumiu isso aqui, tirado do ar. Vocês vão rever isso aí. Caraca, galera. Bom, mas antes de tudo isso aqui, galera, eu queria avisar pra vocês que na pré-venda de God of War Ragnarok, eu sei que tem muita gente que vai estar interessada nesse jogo, obviamente, né? A gente vai fazer cobertura também oficial de God of War Ragnarok. Sim, como a gente faz sempre de PlayStation 5, a gente vai fazer também. A pré-venda vai ser disponível dia 15, hein, galera? Pelo que eu me informei, vai ser dia 15. E o que acontece? A gente vai estar fazendo cobertura oficial, tá? Link na descrição aqui do grupo oficial do PlayStation 5, que lá a gente vai estar disponibilizando os links, tá? Porque, galera, vou dar uma dica pra vocês. Sempre em pré-venda, quando tem edição especial ou edição normal, às vezes sai um pouco mais barato do que quando lança, tá galera? Quando é o lançamento. Em pré-venda às vezes sai um pouco mais barato. O exemplo maior são essas edições aqui, ó. São essas edições que eu tenho aqui, galera. Vou deixar um print aqui na tela pra vocês do preço que eu paguei nessa edição e eu quero que vocês pesquisem aí qual o valor dessa edição aqui. Só pra vocês terem uma base. Quando vocês pegam em pré-venda, o valor que sai, sai muito mais em conta. Inclusive essa daqui também, às vezes, vai pra promoção do mesmo valor que eu peguei, tá? Então fiquem ligados aqui no canal que a gente vai fazer a cobertura oficial da pré-venda de God of War Ragnarok, ou seja, edição especial, edição normal, edição padrão, a gente vai estar fazendo. Galera, essa daqui, como eu mostrei pra vocês, aparecendo na tela aí, cara, é edição digital, que ao meu ver não vale a pena. Como eu sempre digo, nem o jogo vale R$300, nem R$200. Por mais que sejam estúdios que se dedicam ali por anos, trabalhando, fazendo a narrativa, fazendo história, fazendo gráfico, texturas, uma equipe trabalhando com carinho ali, como a gente sempre sabe que a Santa Mônica trabalha com carinho nos seus games para produzir algo de qualidade. Sim, algo de qualidade como God of War sempre foi. Não é à toa que God of War é um dos jogos mais famosos do planeta. Sim, e é o jogo mais esperado até o momento do mundo, é o God of War Ragnarok. Mas, ao meu ver, eles estão abusando muito desses valores por ser só um jogo digital. Acho que 300, 400 reais e 500 reais, galera, é muito caro para pagar, ainda mais aqui no Brasil. Eu falo isso como consumidor aqui brasileiro, tá, galera? A Sony tem que pensar um pouco no nosso lado, aqui na nossa moeda brasileira, que aqui não é fácil viver de games aqui, galera, não é fácil. A gente sabe que aqui no Brasil a situação não é boa, e o jogo custando metade de um salário mínimo aqui no Brasil, cê é louco, cara, cê é louco, ainda mais digital, porque eu sei que tem muita gente que vai querer comprar. Eu preciso disso também pela questão do meu trabalho aqui, tá, galera? Eu me empenho aqui no meu trabalho, então esses games aqui são bem importantes pra mim ter aqui no lançamento, trazer review, trazer conteúdo, trazer muita coisa pra vocês aqui, se vale ou não a pena comprar, mas se for fora algo que não tem essa questão de vale ou não a pena comprar. A questão é se vale a pena ou não comprar o valor, mas o jogo em si a gente sabe que vale a pena, que God of War é um jogo que nunca deixou a desejar, tanto que todo God of War que saía dava bom, e tanto que quando eles mudaram também a dinâmica de God of War para a mitologia nórdica, deu bom, que foi até premiado o jogo do ano. Muita gente criticou, muita gente amou isso, mas galera, comenta aqui embaixo o que vocês acham. 400 reais a 500 reais, cara. Olha só isso, que absurdo, cara. Que absurdo. Se for realmente isso, até o momento aqui, deixa eu olhar aqui de novo, aqui, TPS, até eu olhando aqui no PlayStation aqui, não apareceu nem o valor, nem a data que foi mostrado. Não apareceu ainda, tá? O que é muita coisa que tem aqui no The Last, que também não vale a pena, digital. Olha só, eu tô vendo aqui também, ó, Call of Duty Modern Warfare 2, 449, meu Deus do céu. Edição aqui também é cross-gen. Meu, absurdo, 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 absurdo. A gente vem aqui em coleção, aí mostra aqui os embebes. Aí tem o Resident Evil 4 e God of War. Aqui não mostra nada de data de lançamento de God of War, só mostra que é 2022 também. Até ainda não atualizaram aqui também. Ainda não atualizaram. Então, acredito que esses preços entrem em vigor mesmo com esses valores aí que tá mostrando pra vocês na tela, galera.
Mas, como eu já digo, não vale. Por mais que seja God of War, por mais que seja The Last, por mais que seja outros jogos, não vale. Então, galera, a dica que eu dei pra vocês aqui no começo do vídeo: acessem aqui no grupo oficial do PlayStation 5, que já vai abrir lote 20 também. Vai ter muita coisa, a gente vai fazer cobertura do The Last of Us, God of War agora também. Então, a gente vai trazer sempre os melhores preços pra vocês, tá? Sempre os melhores preços que aparecerem a gente vai trazer aqui disponível pra vocês. Então, fiquem ligados que aqui a gente tá trabalhando, dando maior suporte pra galera que quer comprar com preço bem mais acessível. A gente tá sempre procurando aqueles preços acessíveis pra ajudar a galera a conseguir comprar esses games tão sonhados com um custo um pouco mais razoável, né, galera? Então, muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Tamo junto, até o próximo vídeo.